Good morning! Hello, everyone! Bom dia, queridos! Tivemos alguns probleminhas técnicos e acabamos atrasando um pouquinho, mas estamos aqui, ok? Então, bom dia a todos e todas que estão aqui nos assistindo nessa manhã de muitas aprendizagens e muitos saberes, tá certo? Pode, apresentar os slides, por favor, João? Então, como vocês já sabem, né? A programação dessa semana vai ser sobre o tema A Vida como principal conteúdo de aprendizagem. Posso passar? E as nossas aulas vão estar abordando esse tema que é o mais importante para todos, o tema que é a vida, né? Que bom que temos vocês aqui conosco no canal Seduc Feira. E o tema de hoje vai ser algo que vocês vão adorar. Vai falar sobre autoria e engajamento estudantil. E aí, partiu? A gente vai ter como convidada uma influencer e também psicóloga chamada Marília Lago. Daqui a pouco vocês vão conhecê-la. E o meu nome, para quem não me conhece, é professora Andréia. Eu faço parte do grupo de ESSEF, Grupo de Currículo do Ensino Fundamental. E a gente vai estar dialogando um pouquinho hoje. Para quem me conhece, sabe que eu sou professora de inglês. Então, eu trouxe aqui algumas plaquinhas para a gente recordar como é que se cumprimenta em inglês. Então, primeiramente, quando é de manhã, né? Para quem estiver assistindo agora pela manhã, good morning. Good morning é de bom dia. E para quem for assistir à tarde, né? Porque essa aula live vai ficar gravada, vai falar good afternoon, que é boa tarde, good afternoon. E ainda a gente vai estar utilizando também o nosso famoso like, quando vocês gostarem de alguma informação, né? Podem estar colocando aí no chat o like, dizendo que gostou, que like quer dizer gostar, curtir. Temos ainda esse emoji, né? Que quando você amar, estiver em love, você coloca esse emojizinho. E quando finalizar, nós teremos o goodbye. Bye bye, ok? Então, esse foi nosso English time, nosso momento também de inglês. Então, peguem o material escolar de vocês, né? Acompanhem todas as orientações que estamos passando. Assista a essa aula. Registre no seu caderno, né? Um diário de registros com essas informações. E aproveite e use o chat para fazer muitas perguntas. Então, vocês vão, olha aqui um exemplo, né? De um caderno, colocar o cabeçalho com o nome da sua escola, o seu nome, a sua série ou ano que você estuda, a data de hoje, né, 7/4/2021, e o diário de registro das aulas da semana, que é o título com o tema da aula, que foi, a gente já falou, autoria e engajamento estudantil. E aí, partiu? E preste muita atenção, porque no final da aula é importante que você responda essas quatro questõezinhas: o que eu ouvi, o que eu vi, o que eu aprendi e o que é que eu vou aplicar na minha vida daqui para frente. E para iniciar o nosso momento, eu trago uma frase bem conhecida de Rubem Alves: escolas que são gaiolas existem para que os pássaros desaprendam a arte do voo. Pássaros engaiolados são pássaros sob controle. Engaiolados, o seu dono pode levá-los para onde quiser. Deixaram de ser pássaros, porque a essência dos pássaros é o voo. Escolas que são asas, que é o que a gente espera, né, na nossa rede, não amam pássaros engaiolados. O que elas amam são os pássaros em voo. Existem para dar aos pássaros coragem para voar. O voo não pode ser ensinado, ele só pode ser encorajado. Então, que vocês possam voar, né? E tá colocando em voga o protagonismo estudantil de vocês.
Então, para começar, eu vou querer a ajuda de vocês, tá? A gente vai falar sobre um tema que está relacionado com esse título, Autoria e Engajamento Estudantil. Mas a gente vai descobrir que tema é esse com a ajuda de vocês. A gente vai fazer o Hangman, ou mais conhecido, o jogo da forca. Então, vou precisar que vocês coloquem no chat quais letras vocês acham que estão faltando nesses espaços para formar essa palavra que vai ser uma palavra-chave para o nosso encontro de hoje. Olha aqui, nós temos o P, né? Já coloquei aqui, letter P. E temos mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 letters. Então, mais 11 letras. Vamos ver aí quem é que vai poder me ajudar. Deixa eu colocar aqui. Para a gente poder jogar aqui. Então, vão pensando em que letras vocês acham que vai estar participando desse gamezinho. Vou colocar aqui. Vamos lá. Deu algum erro aqui. Vamos ver, deixa eu parar aqui a apresentação e colocar aqui. Só um minutinho. Vamos lá. Então, deixa eu ver aqui com vocês pelos comentários. Letra. Vamos começar agora? Botem aí, a partir de agora. Não é perseverança, Elton, não é. Bora colocar agora as letras. Letra A. Deixa eu ver se tem a letra A. Tem a letra A. Tem a letra A aqui. Só tem uma letra A. Letra E. Não tem letra E. Letra C. Também não tem letra C. Já botei a A, não tem letra E. Outras letras, gente. B, não tem letra B. A palavra é em português, tá? Não é em inglês. Letra I. Tem sim a letra I. Tem a letra I. Letra R. Tem também a letra R. Vamos ver quais outras letras. Letra O. Tem também a letra O. Vocês estão bem perto. E
tem três letras O aqui. Letra U, não tem a letra U. Letra G, letra T, Samuel sugeriu. Tem também a letra T. E quem sugeriu a letra G? Alguém sugeriu a letra G que eu vi? Tem também a letra G. Tá faltando três letrinhas. Não é protagonista, não é protagonista, é parecido, não é protagonista. Letra N, Stephanie e El Souza falaram letra N. Tem também a letra N. Muito bem, tá faltando duas letras. Letra S, Davi colocou aí, tem a letra S. E só falta a última letra. Qual será? Muito bem, Tainá, letra M. Protagonismo é a nossa palavra de destaque no dia de hoje. E agora eu quero saber de você. Você sabe o que é protagonismo estudantil? Então, por favor, no tag, coloquem aí no link do chat, esse link desse Padlet. Vocês vão estar abrindo esse Padlet e colocando lá as informações do que você acha que é protagonismo estudantil, tá bom? Então, o Padlet é algo que a gente consegue ver ele no momento em que vocês começarem a digitar, a gente consegue ver as informações que vocês colocam lá, certo? Então, coloca aí no tech, por favor, esse link do chat, esse link do Padlet no chat. Que vai ser bem bacana, todo mundo colocando o que é que você acha que é protagonismo estudantil, tá? E aí vocês vão estar acessando lá. Deixa eu mostrar aqui para vocês como é que tá organizada aqui no Padlet. Olha como tá bem bacana. No Padlet. Essa caixa, né, com o título que é para você, o que é protagonismo juvenil ou protagonismo estudantil, né? E aí vocês vão estar colocando os alunos dos anos finais das escolas públicas municipais de Feira de Santana. Vocês vão vir aqui, ó, e clicar nesse Diga Algo. Vocês vão digitar o que é que vocês acham que é protagonismo estudantil e vão publicar. E aí vocês podem colocar. Também é importante o nome de vocês e a escola em que vocês estudam, tá certo? Para que a gente possa estar visualizando. Cadê? Não está aparecendo? Não, não, a tela não está aparecendo no tech, por favor. A tela do slide do protagonismo estudantil do Padlet. Coloca aí, por favor, no tech. Muito bem. Coloca aí para os alunos poderem acessar. Não esqueçam de colocar o nome de vocês e a escola, tá certo? E aí vocês vão clicar aí nesse Diga Algo e vocês vão colocar a resposta de vocês para essa pergunta. Para você, o que é protagonismo juvenil? E depois clica em publicar, como vocês podem ver aí. Clica em publicar. Coloca aí, por favor, pessoal do Nutec, o link para que os alunos possam acessar o link do Padlet. Não colocaram ainda o link. Coloquem o link. Por favor.
Conseguiram? Coloca várias vezes. Cadê o link, gente? Não, mandei o link. Enquanto isso, vamos só relembrar. Enquanto o pessoal coloca aí o link no chat, vamos relembrar para quem chegou agora o nosso English Time, ó. English Time. Vamos relembrar como são alguns cumprimentos em inglês. Então, para quem estiver assistindo, good morning. Good morning. Que quer dizer bom dia. Para quem for assistir à tarde, good afternoon, que é boa tarde. E também podemos utilizar o like quando a gente gostar, curtir, aprovar. Quem falou para mandar um salve? Alison, salve! Temos também esse emoji, quando você ama algum conteúdo, alguma informação. E, por fim, quando a gente estiver finalizando, goodbye. Algumas pessoas já conseguiram acessar aí. Já estamos vendo que algumas pessoas responderam. Olha aí o link do Padlet. É importante que vocês façam, cliquem no link e coloquem a informação para essa pergunta. Para você, o que é protagonismo juvenil ou protagonismo estudantil? Para a Vitória da Escola Municipal Dr. Clóvis Ramos Lima, do nono ano A, é participar de causas importantes. Camila e Vitória, vamos ver, né? Vamos ver. Eu acho que Camila e Vitória estão indo pelo caminho certo. Já Yuri, né, do sétimo ano da escola, também Dr. Clóvis Ramos Lima. Para ele, é uma forma de reconhecer o adolescente, sendo o elemento central que participa de todas as fases. Muito bem, Yuri! Isso mesmo, você está indo no caminho certo. Mais alguém para colocar, gente? O link está aí. Posta o link. Posta o link no Tec, que alguns alunos não estão conseguindo acessar. Posta novamente, por favor, o link no Tec. Aqui, mais pessoas responderam. Estão esquecendo de colocar o nome, tá? Algumas pessoas colocaram, não sei não, não sabe o que é. Né? Outro estudante colocou: trata da força transformadora dos adolescentes, da criação de espaços para o diálogo franco entre jovens e adultos e da promoção de oportunidades para a expressão criativa e responsável do seu potencial. Os jovens têm o direito e o dever de serem construtores e autores. Muito bem! Pena que a gente não sabe quem é, se a pessoa se puder colocar o nome depois para eu fazer a leitura. Mais um anônimo, né, que esqueceu de colocar o nome. É, protagonismo estudantil é uma estrutura de gestão e operacionalização de ações e iniciativas para a promoção do protagonismo estudantil nas escolas da rede estadual de ensino, no nosso caso, rede municipal, né? Entende-se o protagonismo como elemento fundamental na formação dos estudantes como pessoas humanas, futuros profissionais, cidadãos e potenciais agentes de transformações positivas em suas comunidades, na medida em que compreendem o seu papel na sociedade atual. Legal! Parabéns! Agora, Ana Clara da Escola Municipal Maria Antônia da Costa. Para ela, protagonismo estudantil trata da força transformadora dos adolescentes, da criação de espaços para o diálogo franco entre jovens e adultos e da promoção de oportunidades
para a expressão criativa e responsável do seu potencial. Para outro, jogar free fire, focar nos estudantes, é um mundo sem jogadores? Será que é isso? Será que é isso? Vamos ver, tem que colocar o nome, gente. Para mim é a vontade do jovem de mudar e fazer a mudança. É o jovem que participa, que estuda. Foi a aluna Luana Damasceno Santos. Estudar e fazer tudo correto. Outra pessoa colocou, é a participação do jovem como ator principal em ações que não dizem respeito à sua vida privada. E é tudo isso mesmo, né? É tudo isso e mais um pouco. A gente vai agora estar vendo... vamos voltar aqui para os slides. Falar um pouquinho sobre essa aula de hoje, né? Que é o título, para quem não pegou lá no início, anota aí. É Autoria e Engajamento Estudantil, Redicências. E aí, partiu? E quem vai estar falando com a gente hoje é Marília Lago. Uma jovem mulher de muitas faces. Ela é psicóloga, ela é influenciadora digital e também empreendedora. Além disso, ela é CEO e diretora criativa do programa Olha Só, que rola pelo Instagram através do IGTV, que conta com a participação de convidados abordando temáticas sociais voltadas para o empreendedorismo e também para o protagonismo estudantil. Então, seja bem-vinda, Marília! Chega para cá, Marília! Seja bem-vinda para estar nessa manhã compartilhando conosco um pouquinho da sua experiência e também, claro, né, trazendo as informações dentro do que você entende como protagonismo juvenil. Dentro desse tema que é autoria e engajamento estudantil no âmbito escolar. Marília Lago, seja bem-vinda, welcome. Venha estar aqui conosco. Bora botar aí um monte de like para Marília, gente, no chat. Bora botar likes, vamos botar emojis para Marília. Like, emoji para Marília. Chega para cá, Marília, no Tec. Bota a Marília aí na tela. Bora no Tec. Vamos botar aí, gente, no chat. Bastante like, bastante emoji para a Marília. E quem souber como se escreve em inglês, bota welcome. Welcome, Marília. Seja bem-vinda, Marília. Bom dia. Tudo bom, bom dia. Gente? É um prazer estar aqui conversando com vocês essa manhã, falando Good sobre protagonismo juvenil. Inclusive, já começar agradecendo pelo convite. Vai ser um prazer, a gente vai aprender muito, discutir. Quero, viu, gente, que vocês fiquem comentando. Quero muito emoji também para a gente estar conversando e discutindo sobre esse tema que é muito importante, tá bom? Vamos lá. Colocar aí os emojis, ó, gente. Eu Marília, quero muito like. Gente. E aproveitem o chat para fazer perguntas, viu? Que depois Marília vai responder essas perguntas. Aí, Kaique, welcome, Marília. Welcome. Gisele deu welcome também. Legal. Bora, pode me tirar no Tec. Fica só Marília e os slides que eu vou passando aqui, tá bom? Depois a gente volta, viu, Marília? Viu? Valeu. Eu só preciso ativar os comentários, que eu não tô conseguindo ver eles do falando. Do lado do private chat, você bota comments. Você vai ver. Pronto. Vamos lá? Então, pessoal, protagonismo juvenil, autoria e engajamento estudantil no âmbito escolar. Já vi que alguns de vocês já comentaram bastante, né? Já falaram o que é que acham que é o protagonismo juvenil. E a gente vai discutir um pouquinho. Pode passar o primeiro slide.
Já começar com essa mensagem, né? Seja protagonista da sua própria história. Eu trouxe para vocês já essa imagem da Mulher Maravilha. Alguém sabe por que é que eu trouxe a imagem da Mulher Maravilha? Comenta aí no chat que eu tô olhando todo mundo. Então, mas eu vou falar para vocês. Eu particularmente amo a história da Mulher Maravilha. Vocês conhecem a história da Mulher Maravilha? Ela tem uma representação de uma mulher, né, uma deusa, uma heroína, que representa muita força. Uma mulher realmente que é protagonista da própria história, né? Então, porque ela tem uma representação muito importante para mim, eu digo que inclusive até hoje. Porque desde novinha, quando vou contar um pouquinho da minha história para vocês, desde novinha na escola, quando eu estava estudando, eu adorava criar, adorava também, porque ela é uma heroína, muito bem. Mulher, força, coragem, isso mesmo. Eu sempre tive essa ideia que eu queria, quando eu crescesse também, ser uma heroína, ser uma mulher, né, forte, uma mulher que tivesse essa representação. Isso eu já não sabia naquela época, mas eu já estava, né, sendo protagonista da minha própria história. Eu sempre gostei muito de criar, de desenvolver tudo que tivesse a ver com arte, né? Antigamente eu usava muito o PowerPoint, usava o Paint, fazia desenho, já gostava naquela época. E hoje nem imaginar, né, que hoje também já iria estar usando outros recursos, né, na tecnologia, tá se aprimorando cada vez mais e acabou que virou um trabalho também, trabalho como empreendedora digital, influenciadora, né? Então assim, já me considero como a protagonista da minha própria história. Trago para vocês aqui o significado de ser uma protagonista, né? É você ter o controle da sua vida, ajustar o rumo e resgatar esse seu poder de decisão, né? Pode passar o slide. Tô vendo aqui. Saber desenhar, sim. Tá, mas o que é que isso tem a ver com protagonismo juvenil, né? Inicialmente, trazer o significado, né? Proto, que significa o primeiro, o principal, e agon, que vem de luta. Agora vocês sabem por que eu trouxe a imagem da Mulher Maravilha, porque a Mulher Maravilha, ela já traz essa representação de luta. Para quem conhece a história da Mulher Maravilha, ela realmente é um símbolo de luta, que ela lutou, né, pelo povo, empoderamento também, isso aí, isso aí. Empoderamento, então ela já é uma protagonista, né? E traz também a ideia do empoderamento feminino. Então, trazer o significado do protagonismo juvenil, nós temos o seguinte: é o jovem que participa como ator principal da sua narrativa, como a fonte de iniciativa, de ação, ocupando assim a posição de centralidade. A partir dessa concepção, nós entendemos que o jovem é que atua de uma forma direta, assumindo seus compromissos, participando, né, dos seus projetos, tendo voz e cada vez mais expondo a sua opinião, inclusive no âmbito da escola, né? Pode passar o próximo slide. Quero vocês comentando muito aí, viu, gente? Muito, deixa muito comentário. Muito emoji. Mas então, a partir dessa discussão, qual é a representação de um jovem protagonista? Qual é essa ideia, né? Você inicialmente tem a liberdade para poder se expressar, lembrando que quando a gente fala de ter uma liberdade de expressão, de trazer a sua opinião, não diz que você pode faltar com respeito o colega, o amigo, o familiar, é você ter essa liberdade para dizer o que você sente, para dizer o que você acha. Isso lhe torna um protagonista, né? A partir disso, construir novos conceitos, né? Participar de forma ativa na sociedade, nos seus contextos, seja na escola, né? Na sua relação com os professores, com seus colegas,
dentro de casa e também em outros contextos sociais, tá? Sendo você mesmo. E também isso tudo vai contribuir, né, para a mudança no seu meio, no meio que você está inserido. Pode passar o slide também. Pode passar. Então, mas de que forma, pessoal, você pode ser um jovem protagonista na escola? Alguém sabe? Comenta aqui no chat. Tô vendo todos os comentários, viu? Tô de olho. Então, eu trouxe três formas de que você pode estar, né, sendo, trazendo esse destaque, né? Participando das atividades, como essa que a gente está fazendo aqui agora. Né? Os alunos que participam dessas ações, eles acabam desenvolvendo esse papel importante, né, de liderança, acaba mobilizando também outros alunos, reconhecendo os problemas, né, enfrentando, buscando melhorias, buscando soluções para isso, expressando a sua opinião. Dessa forma, a gente pode construir diálogos, né, que são mais abertos, livres, abrindo discussões importantes, né, sempre focando com respeito, e isso gera mais autonomia para vocês, trazendo justamente essa ideia de que vocês são protagonistas da própria história, né? Isso gera mais liberdade e também mais expressão. E um outro ponto que é muito importante, que é ouvindo o outro, ouvindo o colega, ouvindo o professor, tá? Porque esse processo da escuta, ele faz parte do conhecimento também. Porque quando a gente conversa com o outro, a gente pode estar trocando as nossas opiniões, né? Entendendo, ouvindo outras percepções. E isso também fortalece essa ideia de sermos protagonistas, né? Da nossa história. Estamos mais atentos para novos saberes, para novos aprendizados, né? Pode passar o slide também. Então, eu trago agora para vocês um quadro que é o ciclo do protagonismo, né? De que forma, como é que funciona esse protagonismo? Então, inicialmente, a gente começa com essa atitude. Vou dar um exemplo para vocês, né? Por exemplo, um carro. Um carro, para ele funcionar, ele precisa de quê para o carro funcionar? Comenta aí no chat para mim. Para o carro funcionar, do que é que ele precisa? Do combustível, né? Então, qual é o nosso combustível para poder ter uma atitude, né? Inicialmente, você precisa ter a ação, pensar sobre isso aí, pensar sobre o que é que você quer, qual é o seu desejo, né? No que é que você pode ser protagonista? Quando você faz algo que você gosta, você lê sobre algo que você gosta, isso desperta, né, essa proatividade. A gente tem mais vontade de conhecer, de estudar, de saber mais daquele assunto. Eu vi que muita gente estava comentando aí sobre o jogo, sobre Free Fire. Quando você gosta muito, você vai conversando com seus colegas, isso desperta aquela vontade, né, de jogar, de saber mais, de saber aquela manha para poder jogar melhor, ser um bom jogador. E isso desperta o quê? Isso produz uma paixão, uma vontade, né? De você produzir ainda mais. Você faz o que você gosta. E isso gera o quê? Um estímulo. E esses estímulos fazem a gente ter ainda mais vontade, né? Somos seres humanos que, em tudo do nosso contexto, precisamos de significados. Então, para tudo, a gente tem um significado, né? Esses estímulos e tudo que a gente aprende com as nossas atitudes, né? Com a proatividade, com a paixão que a gente tem pelas coisas que a gente faz, né? Com os significados de tudo, gera uma transformação. Então, a gente tem uma reflexão. E esse processo do protagonismo, ele acontece diariamente. Sempre vamos ter, né, uma atitude que vai despertar essa paixão, significado. E você pode, sim, acreditar nos seus sonhos, nas suas vontades. Porque tudo isso se torna possível quando já existe, né, a vontade,
de você fazer o que você gosta. Eu mesmo, quando eu era mais nova, que eu estava falando para vocês, na minha época de estudante, sempre tive isso, de querer estudar mais, no sentido de aprender as coisas que eu gostava, né? É tanto que hoje em dia eu tinha uma vontade, tinha um sonho de ter um programa, apresentar alguma coisa, aparecer na TV. Eu sabia disso, eu sabia que eu queria, de alguma forma, eu queria isso. Então, como foi que começou? Isso já começou, foi um processo que até hoje eu continuo, né, fazendo, me aprimorando, estudando, porque isso desperta algo em mim, né? Vem dessa parte do acreditar. Eu me considero protagonista da minha história, protagonista do que eu me disponho, né, a fazer, a dar sempre o meu melhor. Pode passar o slide. Vocês estão começando, né, comentando bastante. Tô gostando, tô gostando. Então, assim, três perguntas para você se fazer aí do outro lado de casa. O que eu quero? Como eu vou alcançar o meu objetivo? E aonde eu quero chegar? Como assim? O que eu quero? Inicialmente, eu tenho a vontade de ser uma empreendedora de sucesso. Mas como é que eu vou alcançar esse objetivo? É eu ver quais são os meios que eu posso estar fazendo, o que eu posso me dispor para eu poder alcançar o que eu quero, estudando mais sobre o empreendedorismo, né? Conversando com outras pessoas sobre o assunto para eu aprender cada vez mais, me inspirando também em pessoas, né, que já estão em um lugar, né, que eu imagino estar também. Então, assim, onde é que eu quero chegar com isso tudo? Se eu quero ser um empreendedor de sucesso, se eu quero trabalhar com isso, onde eu quero chegar, né? Então, tudo isso, essas três perguntas são fundamentais para você conseguir alcançar os seus objetivos, né? É você sempre saber o que você quer, né? Como é que eu posso fazer para alcançar o meu objetivo? Hoje, na escola, vocês podem estar construindo as relações, né? Hoje, por mais que a gente esteja tendo as aulas, não da forma que também a gente queria, né? Que a gente gosta de estar perto do outro, do colega, dos professores, mas a gente está aqui também em um momento em que a gente também está partilhando conhecimento, a gente está conversando, está aprendendo também. Inclusive, adorei o que vocês comentaram sobre o que é protagonismo juvenil, né? Já vi que tem muita gente que já sabe o que é. Então, saiba que você também está nesse lugar, você é o protagonista, né? Da sua história, do que você deseja, do que você faz, né? Então, assim, essas três perguntinhas você pode fazer diariamente, se perguntar sempre, dar o seu melhor para poder fazer o que você quer, onde você quer estar, né? O que é que você imagina, a profissão que você quer fazer, né? Futuramente, ah, eu quero ser professor, eu quero ser médico, né? O que é que você quer? Primeiramente, se perguntar isso. E como é que eu vou alcançar o meu objetivo? É estudando mais? É pesquisando? Se alguém, né, quer ser, gosta de desenhar, eu quero ser um, né? Então, assim, é estudando, pensando bastante sobre isso, pesquisando, né? Sempre está buscando se aprimorar. E lembrando sempre, vocês já são protagonistas da história de vocês, tá bom? Pode passar o próximo slide. E aqui, gente, a gente já traz. Eu adorei esse vídeo de vocês, adorei, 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 achei lindo. Já temos protagonistas aqui, né? E desenvolvendo suas potencialidades, seja para dançar, seja para cantar, seja para o que for. Vamos saltar aqui o vídeo para assistir, porque eu adorei esse vídeo de vocês. Vamos lá. Todo mundo tá ligado que agora eu vou falar sobre aquela novidade que você vai se amarrar. Já tá tudo preparado com cuidado e atenção. Juntos no aprendizado ao Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação. O papai, a mamãe também devem ajudar. Modelo não presencial que a galera vai estudar. Já tá tudo preparado com cuidado e atenção. No online ou offline é o Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação.
Em ação, caminhos da educação. Em ação, caminhos da educação. Em ação, caminhos da educação. Arrasaram, arrasaram. Eu adorei. Aqui a gente já pode ver, né, que alguns já são, já se consideram protagonistas da sua história, desenvolvendo cada vez mais essas potencialidades, né? Vontade de dançar, de cantar. Eu adorei esse vídeo. Pode passar para o próximo slide. Todo mundo tá ligado que... Então, de acordo com essa conversa toda, gente, que a gente teve aqui, né? Temos alguns pontos positivos do protagonismo juvenil, né? Como foi, eu passei até o vídeo aí agora para vocês, uma das formas de desenvolver os talentos e potencialidades, né? Se você gosta de desenhar, de cantar, né? O que seja, você dá o seu melhor para isso, né? Então, isso também para você formar vínculos saudáveis, ouvir a opinião do outro, entender, porque tudo isso vai contribuir, né, para o seu desenvolvimento pessoal. Você, né, é o ator central desse processo e também para você criar projetos de vida. Vou dar até o meu exemplo. Quando eu era mais nova, que eu idealizava, que eu sonhava em ter um programa, né, que eu imaginava ser apresentadora, foi algo que eu construí, foi algo que foi planejado há um tempo e que hoje eu consegui colocar esse projeto, né, em prática. Eu quero que vocês comentem bastante, botem bastante emoji aí, se vocês estão gostando, tá bom? Pode passar o próximo slide. Vamos lá. Então, eu desenvolvi o meu projeto, que é o Olha Só. O Olha Só, ele é um programa no IGTV, no Instagram, em que eu estou sempre convidando, né, algumas pessoas para a gente falar de diversos temas. Nesse daí que eu trouxe para vocês o print, é o momento de um episódio no programa em que eu estava com a advogada para poder falar sobre o direito da mulher, né? Então, foi o meu momento aí de protagonista, tá vendo? No programa eu trago sempre, né, esses alguns temas. Inclusive, eu sempre pergunto para o pessoal, para os meus seguidores. Inclusive, dá uma olhadinha lá no meu Instagram, @marilialago, certo? Quem tirar foto aí, tirar print, que tá assistindo aqui agora, eu vou postar todo mundo lá no meu Instagram, viu? Olha só, vou botar todo mundo lá no meu Instagram também, tá bom? Então, nesse programa, eu tô sempre trazendo essas temáticas importantes como essa, né? E dando voz também a outras pessoas, deixando que nesse momento, nesse espaço, a gente possa estar falando, trazendo mais conhecimento para outras pessoas e debatendo de outras opiniões, né? Então, assim, o programa foi um projeto em que eu sempre idealizava e que hoje em dia eu consegui botar ele em prática e é uma coisa que eu amo, sou apaixonada. E que isso tudo gerou, né, a minha autoria, o meu engajamento. Quando a gente fala de engajamento, né, às vezes a gente imagina na rede social, tudo isso. Só que o engajamento, ele já começa aqui, o que a gente está fazendo, essa troca que a gente está tendo, conversando. Esse já é o engajamento com o fim, né, com uma ideia, fomentando a ideia do protagonismo, né, juvenil, que todos são protagonistas da própria história, né? Pode passar o próximo. Então, eu trago aí uma mensagem para a gente finalizar, né, uma mensagem que fala assim: as respostas que nos mobilizam não são as respostas prontas, vindo de outras mentes. São as que conseguimos com o nosso próprio esforço, à luz de nossos conhecimentos, nossos valores e nossa história de vida. Lembra do ciclo do protagonismo que eu trouxe para vocês? Então, isso tudo é com base no nosso esforço, com base no que a gente se dedica, no que a gente se propõe a fazer, né, a partir das nossas vivências, das nossas experiências e tudo que a gente tem como valor mesmo, nossa história de vida, das nossas relações, seja dentro de casa, seja na escola, né? Sempre importante a gente estar respeitando o outro, ouvindo outras opiniões, né? Por mais que quando a gente fale do protagonismo, que estamos
no, naquele local em que nos põe como centrais, né, a gente tem sempre que lembrar que também precisamos respeitar a opinião do outro, né, ouvir também. Então, essa é a mensagem que eu queria deixar para vocês. Pode passar o próximo slide. Mas e aí, uma pergunta que eu quero saber. Vocês se consideram protagonistas? Quem se considera protagonista, deixa um emoji aqui, um like, ó. Que eu quero ver quantos protagonistas a gente tem aqui agora online. Cadê? Quero ver todo mundo deixando um emoji. Vamos lá? Cadê os emojis? Quero ver quantos protagonistas a gente tem aqui. Olha só. Deixa um like. Deixa um bonequinho. Certíssimo, Tainá Martins, toda a vida. Isso aí. Eric também. Maria Eduarda. Olha só. Ivanice Araújo. Quantos protagonistas a gente tem aqui? Tayla, Raika, Josiel. Gente, a gente tem a protagonista aqui, viu? Muito bem, muito bem, muito bem. Tô feliz. Matheus, Pedro, Marcos Santana, Fabrício. Bora lá, comentando bastante, bastante. Eu quero ver muito protagonista aqui, viu? Olha só. Ai, gente, tô muito feliz. Temos muito protagonista aqui. E é isso. Vou passar o próximo slide. Pode passar. Deixar os meus contatos aqui para vocês. Quem quiser, me segue lá no Instagram, @marilhalago. E para algum contato profissional, vou deixar o e-mail também. Foi um prazer estar com vocês aqui nessa manhã, chamada Andréia. Quem tiver alguma pergunta, alguma dúvida, pode deixar aqui no chat, tá bom? Que a gente vai discutir agora. Luana está perguntando o que é protagonista. Quem aprendeu? Responde, Luana. Quem foi que aprendeu? Olha só. O que é protagonista, gente? Ítalo, ela faz... Cheguei, cheguei. Cheguei, cheguei. Então, coloquem as perguntas de vocês aí no chat, que a gente vai fazer uma roleta de perguntas com Marília, né? Algumas perguntas que a gente já elaborou previamente e outras que vocês podem estar colocando aí. Certo? Então, coloquem aí no chat as perguntas que vocês têm interesse em saber, tanto sobre o que Marília falou ou sobre a própria Marília, né? Dicas e mais. Certo? Mas relacionadas com o tema, tá, gente? Não, vamos evitar algumas perguntas pessoais. Já vi aí perguntando se você é casada, Marília. Ou o que querem saber. Não, não. Olha certo? Só. Enquanto isso, eu vou mandar um beijo bem grande, ó, para todas as escolas dos anos finais, os estudantes que estão aí bombando nesse chat. Eu vou falar aqui o nome de algumas escolas: o SEB, o Centro de Educação Monteiro Lobato, o Centro Integrado de Educação Municipal Professor Joselito Falcão de Amorim, o colégio, que é uma escola municipalizada agora, Eduardo Frois da Mota, Ernestina Carneiro, Cilda Ramos de Souza, Monsenhor Mário Pessoa, Adelice Cavalcante, a Escola Municipal Álvaro Pereira Boaventura, a Escola Municipal Ana Brandoa, os meus aluninhos aí, Dona Brandoa, Escola Municipal Ana Maria Alves dos Santos, Escola Municipal Antônio Alves Oliveira, Antônio Brandão de Souza, Chico Mendes, Comendador Jonatas Teles de Carvalho, Crispiniano Ferreira da Silva, a Escola Municipal Dr. Clóvis Ramos Lima, também a Escola Municipal Dr. Colbert Martins da Silva, Dr. João Duarte Guimarães, a Escola Municipal Faustino Dias Lima, a Geraldo Dias de Souza, a Escola Municipal João Marinho Falcão, também um beijo especial para os meus aluninhos de lá, a Escola Municipal José Tavares Carneiro, Maria Antônia Costa, Otaviano Ferreira Campos, também a Escola Municipal Professora Julieta Frutuoso de Araújo,
a Escola Municipal 15 de Novembro e a Escola Municipal Rosa Maria Espiridião Leite. Se eu esqueci algum aí, coloquem no chat que eu vou falar também. A Escola Arthur Martins da Silva, Haroldo Dias de Souza. Um abraço para todos vocês. Que bom ter vocês aqui conosco, protagonizando esse momento, né? Obrigada aí, Marília, pela contribuição, pelos slides. Vocês viram que os slides dela veio todo dentro do repertório do que ela já trabalha, né, gente? Porque ela é influencer, ela é empreendedora. Então, os slides dela, ela criou trazendo essa forma dela de falar com o público que ela engaja, né? Ela traz, junto com esse material, a linguagem que ela utiliza no dia a dia dela, né? Então, foi muito bacana. Depois, a gente pode estar compartilhando os slides com vocês, com as escolas, para que todo mundo possa ver. Não acabamos ainda, tá? Não saiam ainda. Eu quero ver quem tem perguntas aqui no chat. Botem aí as perguntinhas. Vou vendo até as perguntas aqui também. Vá vendo que eu vou colocar... Eu vou colocar na roleta para a gente poder fazer uma interação bem bacana com essas perguntinhas. Como se faz para ser protagonista? Deixa eu ver o que mais. Vamos colocar aqui, vou mostrar aqui para vocês a roleta com as perguntas que apareceram no chat, tá? Coloca aí, por favor, João, o pessoal do Nutec. Beleza. Beleza. Então, vou colocar aqui para vocês. Vou compartilhar a tela com vocês. Com essa roleta. Vocês podem, inclusive, depois fazer com os professores de vocês nas aulas. Essa roleta é uma roleta virtual e você pode criar ela modificando as perguntas, modificando aqui tudo que está escrito para que ela fique autoral, tá certo? Então, vamos lá. Tá preparada, Marília? Tá vamos preparada para as perguntas? Tô Olha sim, que as perguntas, os estudantes têm algumas perguntas que estão show, viu? Eu tô até vamos vendo lá. Aqui. Bora ver. Tchan. Primeira pergunta. Quais são, Marília, os maiores desafios para o seu protagonismo? Conta aí pra gente. Então, gente, acho que os maiores desafios para eu conseguir, na verdade, ter essa percepção, né, de ser protagonista é o fato de acreditar em você. Quando você começa a trabalhar dentro de você, né, essa questão de acreditar no que você sonha, acreditar no que você quer para a vida, né, isso é um desafio muito grande, porque parece a gente falando assim, parece inclusive que é fácil, mas é uma missão diária, porque é você tá ali o tempo todo acreditando, lembrando qual é o seu propósito. É uma coisa também que eu sempre falo nas minhas redes sociais e falo com as pessoas que me seguem, mantenha o seu propósito, tenha o seu propósito bem definido. Porque quando você tem isso, os desafios que aparecem no dia a dia, você sempre vai estar se lembrando o que é que você quer. Lembra aquelas três perguntinhas? Onde eu quero estar? O que eu quero para mim? E como eu faço para alcançar o meu objetivo? Quando você tem essas três respostas para essas perguntas, todos os desafios que vêm, eles sempre vão vir cercados com aquela coisa assim, ó, você vai ter aquela força para lembrar qual é o seu propósito, o que é que você deseja fazer na sua vida, tá bom? Perfeito, Marília. Então, e algo que também é muito importante, gente, vocês estarem atentos, é você deixar potencializar aquilo que é seu, que é original, sim, né? Porque sim, às vezes a gente fica tentando entrar dentro de padrões que a sociedade coloca, né? Verdade. Dentro de caixinhas. E o que é diferente é quando você é você mesmo, né? Igual a você não tem ninguém. Então, assim, acho muito bacana. Marília é influencer, mas ela não deixa de ser ela, né? Mostra aí suas tatuas, Marília. Né? Ah, mostra muitas, aí suas tatuas. Ela gosta e é ela. Ela é ela mesma. E acho que isso é o que faz o diferencial, né? Nessa carreira de influencer.
É você trazer quem é você. E a mesma coisa a gente pode pensar dentro do protagonismo estudantil, de como vocês podem ser vocês mesmos nas aulas, né, no engajamento de vocês, durante a autoria dos materiais, né? É, quando eu pedi que vocês colocassem para vocês o que é protagonismo estudantil ou o que é protagonismo juvenil, algumas pessoas colocaram o que elas realmente sabiam. Outras optaram por procurar na internet, né? Buscar, às vezes, de outro site. E, às vezes, não tem o cuidado de olhar o que está escrevendo, né? Teve um aluno que colocou assim, do ensino estadual. Não, não somos, nós somos da rede municipal. Então, com certeza, pegou de algum espaço. Então, a gente tem que ter o cuidado, até quando a gente utiliza essas fontes, né? Porque a internet está aí, aberta para todo mundo. Nós podemos utilizar as informações que estão na internet, mas a gente tem que ter o cuidado de ler o que a gente está informando, de ler como a gente está se posicionando, porque às vezes vai de encontro ao que a gente está dizendo, certo? Então é só uma dica, é só um cuidado que a gente deve ter, porque a internet ela é ampla, ela é aberta, ela é pública, mas a gente precisa também dar o direito a quem é de direito. Então, quem foi que falou isso? Não fui eu, não fui você, foi a tal pessoa. Então, coloca lá a fonte de quem falou, né? Isso é uma autoria consciente. E também, quando eu ajusto, ele passa a ser também um pouco meu, tá bom? Sim. Vamos para a próxima pergunta? Vamos lá, vamos lá. Bora lá. Essa pergunta veio do chat. Como é que se faz para ser protagonista? Tchan, tchan, tchan. Então, como é que você faz para ser protagonista? Como eu falei, né, desde o início, o primeiro passo é acreditar. Acreditar em você. No que você... quais são, né, aquelas coisas que você acredita? A sua opinião. Né? Tudo isso vai formando também a sua personalidade, né? Esse conjunto de saberes forma essa sua personalidade. Então, por isso que eu sempre foco muito, muito, muito nas minhas redes sociais. Eu sempre falo com o pessoal, o foco é em você. O que você, onde você foca, você expande, tá? Então, assim, focando, acreditando em você. O primeiro passo para isso é acreditar em você, que você pode, que você é capaz. Isso não é de um dia para o outro, gente. Não é algo que, hoje eu tô assim, vou... Pronto, não é assim. É um processo realmente, né? Que é diário, é constante, tá bom? Então, o principal aí é você acreditar em você e acreditar no seu sonho. Beleza, vamos para a próxima perguntinha, Marília? Vamos lá. Tchan, tchan, tchan. Você, né, que tem essa vivência ampla, né, dentro desse protagonismo enquanto influencer, enquanto empreendedora, dá algumas dicas para os nossos estudantes para esse protagonismo estudantil. Então, acho que o primeiro passo, né, para ser um protagonista estudantil é no âmbito da escola mesmo. Você tá sempre, faça sempre questão de estar ativo, de participar dos processos da escola, né? A gente não fala nem só no processo das atividades, obviamente, também, mas sempre tá expondo sua opinião. O que é que você pode fazer para contribuir, para melhorar? Né? Você pode estar dividindo isso com o seu professor, com os professores, com os seus colegas, fazendo a sua parte, né? Sempre se pergunte de que forma eu posso estar contribuindo, né? Então, isso já te coloca no papel de protagonista, porque já existe essa força, essa vontade, né? De você se empenhar também para você conseguir aquilo que você quer e ter esse destaque. Então, na escola, é sempre importante ter essas relações e impor, né, falar suas opiniões, compartilhar com os professores, com os colegas, né, participando dos projetos e sempre dando o seu melhor, tá bom? Ótimas dicas, Marília, excelentes. Eu acho que é importantíssimo que esse jovem, né, o estudante, ele se veja dentro desse espaço e ele utilize a sua fala, a sua voz,
Vocês têm voz, gente. Lembra lá daquele do textinho de Rubem Alves no início? É uma escola com asas, vocês podem alçar voos, então falem, se coloquem, né? Tragam a sua voz, não se calem, né? Tragam a sua voz de alguma forma para se expressar, para mostrar esse protagonismo. Muito bem, Marília, vamos lá, ainda temos mais 5 perguntinhas. Vamos lá. Você deu dicas sobre o protagonismo estudantil e dicas para engajamento. Você tem como dar aí algumas dicas de engajamento com base nas suas experiências? Pronto. Vou trazer, como eu falei para vocês, falando do engajamento em relação, né, às redes sociais. Como foi que eu comecei a ter o engajamento? O que é que a gente chama de engajamento? São pessoas que vão estar ali acompanhando, vão estar conversando, dialogando diariamente com você, né? Então, assim... Dicas de engajamento. Primeiro ponto, seja sempre você. Não tem como você ser outra pessoa, né? Você vai assumir as suas responsabilidades, assumir as suas potencialidades. Isso gera uma autonomia em você. Isso gera também uma autoridade. Quando você se posiciona, você sabe o que você quer bem definido, isso desperta também o desejo em outras pessoas de te acompanharem, de te seguirem, de conversarem com você, porque elas sabem que em algum momento você vai ter algo também para que você pode estar oferecendo para essas outras pessoas. Então, seja em conhecimento, o que for, no âmbito que for, a gente sempre tem algo a compartilhar com o outro. Então, isso são as minhas dicas de engajamento, né? Você está sendo sempre você, mostrando ser você para as outras pessoas. Isso faz com que a gente crie conexões, que a gente possa criar afetos, né, mais verdadeiros, conexões mais saudáveis também com os outros. Então, é sempre mostrando o que você é, quem você é para as outras pessoas. Isso. É uma coisa também importante, né, porque essa questão, né, ultimamente, com o contexto pandêmico que a gente tem vivido, o engajamento nas redes sociais aumentou muito, né? Então, é importante esse engajamento virtual. Mas também, gente, não existe só ele, né? Existe também o engajamento que é no offline, que é o seu engajamento com a sua comunidade em torno, né? Com a sua comunidade local. Então, seus colegas, seus familiares... Está sempre discutindo e dialogando sobre a importância da escola, sobre o papel da escola nesse processo, né? Como esse retorno foi desafiador, né, para todos nós, está sendo, na verdade, tanto para a gente da secretaria, quanto para as escolas, quanto para vocês, estudantes. E o pensamento primordial é a preservação da vida, né? Então, estamos retornando, né, com esses desafios, mas, ao mesmo tempo, também tivemos outras potencialidades, né? Hoje em dia, a gente está tendo aqui essa aula virtual, online, onde os alunos de todas essas escolas, né, das nossas escolas dos anos finais, puderam estar aqui se engajando, conversando, fazendo perguntas, conhecendo Marília, né? Me conhecendo, conhecendo também os intérpretes, respeitando essa diversidade, né? Importante, porque a gente também tem alunos que fazem parte desse do grupo de da educação especial, né? O público-alvo para a educação especial. Então, é muito importante essa diversidade, esse engajamento, essa preocupação com o outro e também de estar sempre dialogando, trocando de forma colaborativa, certo? Vamos para mais uma pergunta, para do horário também, para não ultrapassarmos. E dicas para autoria, Marília? Você tem dicas de autoria? Quais sites que você usa? Dá aquela dica, assim, daqueles sites que você utiliza para criar, por exemplo, esses slides que eu achei lindo, né? Já perguntaram também onde é que faz essa roleta, eu vou estar falando também aqui. E outras dicas que você possa dar para que a pessoa, né, possa elaborar seus materiais, conseguir se destacar nas aulas. Às vezes o professor pede uma atividade, conseguir fazer uma atividade bem bonita, trazendo recursos multimodais, com imagens, com áudio, com GIFs, emojis, tudo que puder. Dá essas dicas aí que tá todo mundo querendo saber. Perfeito, pronto. Vamos lá para um ponto. Um programa, inclusive, é um aplicativo que eu usei, né? Que, inclusive, é muito utilizado e ele é
é até bem fácil de você usar, que é o Canva. Você pode baixar no seu celular, você pode usar o site também, né? Só você criar uma conta, você pode colocar seu e-mail lá. Então, você consegue criar muita coisa bacana. O que eu gosto sempre de fazer, porque eu também crio conteúdo, desenvolvo conteúdo, né, digital, tanto para minha rede social, quanto para redes sociais de outros clientes, é sempre importante você ter referências. O que são essas referências? Se você tem um perfil, né, de alguém que às vezes se comunica da mesma forma que você, ou que é do mesmo, a gente chama de nicho na rede social, que é o mesmo público, o mesmo perfil, você pode estar acompanhando as redes sociais de outras empresas, de outras marcas. Ver como elas estão se posicionando, né? Ver o que é, da forma que elas estão trazendo. Inclusive, na internet hoje a gente consegue, né, ter acesso a vários desses aplicativos. São muitas plataformas digitais que a gente pode estar tendo a própria autoria, a própria autonomia para desenvolver, para criar. Então, sempre quando eu vou criar alguma coisa, eu gosto de pesquisar muito. Eu crio pelo Canva também. Tô tentando aprender a mexer um pouco no Photoshop, né, para poder desenvolver também. Mas eu sempre busco pegar referências. Mas pegar referências não quer dizer que você vai copiar o que outras pessoas estão fazendo. Pegar referência é apenas para você ter como base, né, e você vai dar aquele toque seu. Então, não importa. Por mais que você pegue uma referência, quando você coloca o que vem de você mesmo, o que é seu, você cria uma identidade, né? Você cria essa autoria. Então, por isso também, como você falou na hora dos slides, eu coloquei a minha identidade nisso, é a forma que eu me comunico. Então, isso é uma forma também, né, de gerar autoridade, de gerar esse engajamento, essa autonomia que as pessoas olham, identificam e vão ver que tem um pouco de Marília ali, né? Uhum. Então, assim, a dica que eu dou é sempre buscar essas referências. Eu gosto de olhar muito também no Behance. O Behance, ele é um site, né, em que as pessoas, é mais pro pessoal também de publicidade, né, de publicidade e propaganda, em que eles vão colocando os trabalhos, os materiais gráficos, de campanhas e tudo. Então, é um site também que eu pego muito como referência. Mas o principal de tudo é acompanhe pessoas nas redes sociais que falam do que você gosta, né? Que tem um posicionamento legal. Então, assim, você vai acompanhando. Isso também te gera, né, a inspiração na hora de você criar. E você vai dar sempre o seu toque. Vai ser do seu jeito. E isso é o que vai te transformar, né? Vai deixar com que você tenha a sua autoridade. E as pessoas olhem e pensem, ó, aqui foi tal pessoa que foi. Tal pessoa que fez, tal pessoa que criou. Isso gera a sua identidade, a sua marca pessoal. Isso. Né? E essas referências que você falou é para criar o repertório, gente. Para que vocês possam ter um repertório. Como assim, pro repertório? Quando a gente visualiza várias coisas diferentes, né? Quando a gente vivencia coisas diferentes, aquilo vai ficando registrado na nossa mente. Sim. Então, por exemplo, hoje vocês assistiram aqui essa live, né? Com essa aula live, né, com Marília, que é influencer, ela já trouxe os materiais, já compartilhou com vocês o uso do Canva. Tem aqui a partilha também desse, do Padlet, que foi o primeiro que a gente utilizou. Tem a roleta, né, a gente vai ter outros, vamos utilizar outras ferramentas, né, outras interfaces tecnológicas que permitem essa autoria hoje de uma forma mais fácil. Porque até pouco tempo atrás, esse material era muito difícil, né? Como Marília falou, o uso do Photoshop, primeiro que precisa de um computador muito potente para conseguir baixar um programa como o Photoshop, que é um programa profissional. Sim. E segundo, ele é muito difícil de ser utilizado. Mas, por exemplo, com o Canva, que a gente vai estar vendo daqui a pouco também, então não saiam, fiquem aí que tem muita coisa ainda pela frente. Com Canva, por exemplo, vocês conseguem fazer uma arte que fica com aspecto parecendo profissional, mas não foi. Você já achou a arte pronta e gratuito, que é melhor de tudo. Exatamente. Essa roleta que tá todo mundo perguntando, é um alvoroço eu aí adorei, nesse chat, pra querer saber. Quero. É o Class Tools, né? E aí dentro do Class Tools, vocês estão vendo aí, tá embaixo da marca da prefeitura, tem Class Tools. Vocês vão botar Random Name Picker, que é essa roleta que ela é aleatória, random, é aleatória. E você pode editar aqui embaixo, vocês veem, ó,
edit or save. Você pode editar, você pode salvar, você pode fazer uma nova roleta. Share, que você pode compartilhar com outras pessoas, tá? Então é bem fácil, bem legal, tá bom? Vamos lá, que a gente ainda tem 3 perguntas aqui para Marília e ainda temos muita coisa pela frente, então não saiam daí! Essa pergunta, Marília, veio do chat também. O que é protagonista? Você sabe, você tem conhecimento sobre o que essa palavra significa? A origem dessa palavra, talvez? Então, como eu falei, eu trouxe até que foi o slide que eu trouxe a ideia da Mulher Maravilha, né? A fenomenologia da palavra, né? Que vem de luta e vem de central. Ou seja, a luta central, no caso, que traz essa totalidade, né? Para você, te traz essa autonomia, é você ter essa autonomia para estar lidando no dia a dia, no contexto em que você está inserido, você se torna, né, responsável pelo aquilo que você produz, pelo aquilo que você faz, pelas suas opiniões, é ser essa pessoa, né, ter essa firmeza, então você se torna responsável e tem autonomia para poder lidar com as questões do dia a dia. Protagonista, perfeito. Você está como central ali na ideia. Você é o ator principal da sua história. Perfeito, Marília. Vamos lá, só tem mais 2 questões. Você tem sugestão de outros sites, né, além do Canva, que você falou, para desenvolver essa autoria estudantil? Pronto, pode ser também outras redes, né? A questão do Instagram, que é o seu foco, né? O IGTV... Sim. Eu gosto muito de usar o Twitter também. Por quê? Porque o Twitter, ele, na verdade, as coisas acontecem mais rápido. As pessoas lá são... As informações, o que a gente vê, às vezes, no Instagram, chega primeiro no Twitter, porque o pessoal lá é muito mais ativo. É porque aqui, né, acho que em Feira mesmo, na Bahia, o pessoal acaba que não tem o tanto engajamento como tem em outros estados. Tem crescido muito mais, só que o Twitter é uma rede, né, que pode estar trazendo, tem muito, muito, muito conteúdo, gente, vocês acham de tudo no Twitter, então, sempre que eu quero alguma informação, alguma coisa, eu tô ali online no Twitter, e sobre aplicativos, né, para vocês criarem, desenvolverem outras coisas, tem alguns, eu vou até passar para vocês, que é, por exemplo, para criar alguns stories divertidos, se em algum momento vocês precisarem para o professor pedir alguma coisa, né? Na escola, você quiser dar um toque. Pode colocar aí no private chat que o pessoal do Nutec coloca, compartilha lá com os comentários. Vou colocar. Que e é um se hoje... vocês quiserem também, meninos e meninas, coloquem o Instagram de vocês aí no chat, né? Porque aí mais colegas podem estar conhecendo, né, tá acessando, tá seguindo você também seguir os colegas e gerar esse engajamento, o engajamento considerado orgânico, né, sim, que sim. Vocês mesmos vão estar uns seguindo aos outros, sim. E aí você vai aumentar o nível de seguidores e vai conseguir alcançar mais pessoas trazendo as suas ideias, né, a sua perspectiva, a sua opinião, beleza? Postem aí no chat. Quem não tem Insta ainda... Depois vê para fazer, né? O Insta e depois também tudo que vocês estiverem fazendo, né, em relação às aulas, vocês podem estar postando e remarcando @seducfsa, que é o nosso Instagram oficial, tá? Depois coloca aí também no Tec o Instagram oficial da Seduc para eles acessarem e poderem também seguir e interagir. E ainda tem aqui o canal do YouTube, que é esse onde está tendo essas aulas virtuais, né? Aulas, de certa forma, virtuais, mas que elas poderão ser acessadas em outro momento, de forma assíncrona, né? Então, por exemplo, os estudantes que não puderam estar aqui agora pela manhã, que vão optar por assistir à tarde, vão poder assistir, né? Ou até o pessoal do noturno, né? A EJA, Educação de Jovens e Adultos, talvez, se tiver interesse no tema... Pode também estar assistindo,
né? É algo público. E o YouTube, ele partilha essas informações também de forma gratuita. Então, é uma outra forma de engajamento. Então, quem não segue, quem não curtiu esse vídeo, já vai aí para curtir. Quem não segue a Seduc nas redes sociais, já segue. Segue aqui pelo YouTube, segue pelo Facebook, segue pelo Instagram. E vamos promover esse engajamento orgânico, né? Um seguindo os outros, para que tenhamos mais seguidores e que possamos cada vez mais alcançar mais pessoas para ouvirem a nossa voz. Certo? Então, postem aí. Aproveitem esse espaço. Marília postou no Private Chat alguns apps que ela utiliza, que é o Mojo, o InShot e o PixArt. Então, coloca aí, pessoal. PixArt? Isso. Também dá para você criar muito. Dá para fazer muita manipulação de imagem, colocar coisas mais coloridas e tal. Fica lindo. Eu também gosto muito. Usar filtros, né? Que agora estamos nessa... Sim. Nessa era dos filtros. Adoro usar filtros. Adoro. Então, vamos lá para a última pergunta, Marília? Vamos lá. Né? Só sobrou essa. Que veio do chat também essa pergunta. Como eu posso ser protagonista na minha escola? E aí, se você puder falar, né? A nível também para quem não tem... acesso, talvez, à internet, né? Não tem, às vezes, acesso às tecnologias, não tem um celular, não tem um Wi-Fi ou internet de qualidade. Como ela pode também ser protagonista na escola, né? Essas duas possibilidades, dentro das tecnologias e também fora das tecnologias, porque a nossa realidade de Feira de Santana, temos muitas escolas com estudantes que não têm esse acesso, né? Não tem esse acesso, mas que também podem engajar, também podem ser protagonistas. Então, o que é que você falaria aí nesse sentido para esses estudantes? Eu adorei essa pergunta, porque, inclusive, quando eu estava conversando com minha mãe é professora também, né? Fala o nome dela, pode ser que tenha alunos dela aqui, hein? Olha só, manda um beijo para ela, senão ela não vai ficar... Procatuxa da Escola Municipal Ana Brandão. Ana Brandão. Beijo, Procatuxa. Você é ela deve estar assistindo. Eu perguntei a ela, né, para ela me dar um exemplo desse protagonismo estudantil, da visão dela, né, na escola. E ela me deu um exemplo muito claro e que eu achei fantástico, que você até falou do EJA, né, que são esses alunos que são verdadeiros exemplos também de protagonismo, né, juvenil. Porque a gente sabe que também nesse período, quanto tem sido difícil, né, para muitas pessoas, para a gente estar tentando, eu imagino também como esteja a cabeça, para estar às vezes tentando associar, estar tentando estudar. Não são todas as pessoas, como você disse, que às vezes estão tendo acesso à internet. Mas, enfim, um conselho também que eu uso para a vida. Não deixe de fazer. Faça nos meios que lhe forem possíveis. Então, de que forma, né? O contato com o outro, a conversa sempre, né? Às vezes com o pai, com a mãe, com o tio, com a tia. Essas outras pessoas, elas sempre vão ter algo para poder passar para a gente, né? Vão ter alguma informação, algo que vai contribuir também para o nosso processo, para o nosso aprendizado. E quando minha mãe falou dos alunos do EJA, que né, são alunos também que são do noturno, do período noturno, eu imagino que às vezes seja um pouco delicado, um pouco complicado, né? Para estar acompanhando, para estar assistindo às aulas. Eu sei que esse sentimento, às Muitos vezes... trabalham, né? Exato. Durante o dia. Trabalham durante o dia e para assistir aula de noite. Às vezes bate aquela desmotivação de não conseguir... Cansado. Exato. Eu admiro muito essas pessoas, né? Que, independente, elas estão sempre ali, tentando, estão dando o seu melhor, né? Para poder estudar, buscando mais, ainda mais o conhecimento, o aprendizado. Então, assim, é buscar a sua forma, o seu meio de conseguir ter o acesso, né, a esses ensinos, que seja independente da internet. A internet, de certa forma, né, é mais fácil, potencializa para a gente estar... Hoje em dia é um site diferente que a gente tem,
ou é na TV também a gente pode, porque quando a gente fala, como você falou, no online e no offline, quando a gente fala do offline, sem ser estar na rede social, a gente pode assistir um programa na TV, né, que fale sobre isso, a gente tem outros canais também, outros meios de informação, às vezes as pessoas ainda falam, mas jornais também, livros que a gente pode estar vendo sobre os assuntos, né? Isso tudo, só o fato, gente, de você já querer, você já, o teu desejo já te coloca como a posição de você ser um protagonista. Porque lembra do ciclo? A atitude, isso já é um estímulo. Então, você já se coloca nesse espaço, nesse lugar de ser um protagonista. Então, isso tudo faz parte desse processo. Vocês já são protagonistas, né, da história de vocês, já tem, gerem, alimentem esse engajamento com as outras pessoas que estão ao redor de vocês. E no âmbito da escola também, o que é que vocês podem tirar, né, de aprendizado para além, para levar para a vida, né? São essas relações, as construções, e sempre está trazendo sua opinião, a sua vontade, né, partilhando com as outras pessoas. Perfeito. Beijão para os alunos da EJA. Não, calma aí, fica aí. Um beijo para os alunos da EJA que podem estar assistindo a gente, ó. O emojizinho aqui de coração realmente é uma luta, mas eles também têm muita boa vontade, muita vontade de aprender. E isso faz toda a diferença. Uma outra realidade também são as escolas do campo, né? A gente sabe que às vezes a conexão lá é mais difícil e nós temos muitas escolas do campo. Um beijão para as escolas do campo, os estudantes que estão aqui representando as escolas do campo. Eu vi a galerinha aí, do José Tavares, né, e outras escolas também que fazem parte dessa realidade do campo. Então, um beijão para vocês. Continuem aí, firmes e fortes. Né? E todas as escolas, porque, na verdade, esse é um momento muito desafiador. A gente sabe o quanto esse contexto pandêmico tem sido desafiador para todos nós, né? E para a educação principalmente, porque a ideia de não poder estar aglomerando acaba dificultando que as escolas retornem à presencialidade. Não é verdade? A gente sabe que a gente está morrendo de saudade, com vontade de abraçar todo mundo, de ver os colegas, né? De ficar lá no pátio, de zoeira. Mas, nesse momento, o primordial é a vida. Então, a gente precisa se cuidar, a gente precisa continuar, né, com os cuidados básicos, usando máscara, o álcool, evitando aglomeração, né? E, realmente, se preocupando com a vida, que é o principal. Então, um beijão para todos vocês que estão aqui com a gente, que estão aqui acompanhando, né, que estão engajando aí no chat, inclusive, postando seus Instagrams, sigo de volta, né, para todo mundo se seguir, viu, galera? Então, muito bom estar aqui com vocês, mas calma aí, Marília, você ainda não vai embora, tá? Tranquilo. Agora, a gente vai ter mais um momento de engajamento com os estudantes, que é o seguinte, eu vou compartilhar aqui com vocês a tela mais uma vez, né, e a gente vai usar um sitezinho chamado Mentimeter. Mentimeter. Vocês conhecem? Já ouviram falar? Esse site, ele permite que a gente construa aqui, ao vivo, uma nuvem de palavras. E a pergunta é, o que você leva na sua mochila da aula de hoje? O que é que você vai levar? Né? Você já está em casa, mas o que é que você vai levar? O que é que você aprendeu? Vocês vão escolher apenas uma palavra do que vocês aprenderam no dia de hoje, né? Apenas uma palavra, e vocês vão clicar nesse link aí, o pessoal do Nutec vai disponibilizar o link. Quem não conseguir acessar por esse link que o Nutec vai disponibilizar, pode estar clicando www.mentecomi.com e colocar esse código que está aparecendo aí na tela de vocês, né? 19-22-5505. Coloca esse código também no Tech. Eu vou estar compartilhando aqui também no Private Chat. Além do link que eu coloquei lá, tem esse código 19-22-5505. E vocês vão colocar o que é que vocês aprenderam, o que é que vocês vão levar na mochila de vocês hoje, da aula de hoje, tá? O que é que vocês mais aprenderam? Até agora ninguém respondeu. Duas pessoas responderam. Vocês estão vendo aqui no cantinho uma imagem de um corpinho
E em cima o número é o número da quantidade de pessoas que estão respondendo. Então, apenas uma palavra. O que é que vocês levam na mochila da aula de hoje? E a gente vai formar uma nuvem de palavras. Em inglês, isso se chama Word Cloud. Word Cloud, que é uma nuvem de palavras. O que é isso, Pro? Várias palavras que vão ser transformadas em uma imagem. E essas palavras, vocês que estão colocando nesse link. E cada palavra que for, digamos, mais pessoas colocarem a mesma palavra, essa palavra vai aparecer maior. E quanto menos pessoas escreverem essa palavra, ela vai aparecer menor. Então, quando eu mostrar aqui, vocês vão ver que as palavras maiores é porque, coincidentemente, vocês e outros colegas colocaram a mesma palavra. E as palavras menores é porque só você pensou naquela palavra, ou então poucas pessoas pensaram naquela palavra. Mas a pergunta é, o que você leva na sua mochila da aula de hoje? E aí vocês podem acessar pelo link que o Nutec colocou, ou então www.mente.com, usando o código 19225505. Cento e vinte e quatro pessoas já responderam. Bora lá, galera. Vamos lá responder aí, hein? Ó, bota um like aí nesse chat. Compartilha o Insta de vocês. Ó, um emojizinho. Se tá curtindo a aula de hoje, essa interação diferenciada, né? Essa aula online virtual diferente, que vocês depois vão ter. Algumas escolas já vão ter encontros pelo Google Meet com os seus professores. Outras escolas a partir da semana que vem. Então, a gente está retomando essa retomada pedagógica, dando continuidade ao ano letivo de 2020, que por conta do contexto pandêmico foi diferente, né? Foi desafiador, mas que a gente está aqui firme e forte para dar continuidade e vocês conseguirem aprender, conseguirem desenvolver os saberes necessários para finalizar o ano letivo de 2020, tá certo? Bora lá, 170 pessoas. Bora, gente! Coloque aí, pessoal. Olha aí o link o pessoal do Nutec está colocando. Tem como colocar fixo no Nutec esse link do Mente? Coloca aí para mim, por favor. E quem não conseguir acessar por esse link, pode entrar em www.mente.com e aí vai colocar o código 19225505, como está aí na tela, tá? 208 pessoas já responderam. Bora que tem galera ainda que não respondeu. Chega junto, partiu. Não é para colocar no chat, hein? Coloca no link para a gente poder ver. E algumas pessoas continuam aí colocando seus Instagrams para poder seguirem, né, uns aos outros. E vamos fazer esse engajamento. Vou dar novamente mais um beijo para todas as escolas que estão aqui representadas pelos estudantes dos anos finais. Tem sido muito bom estar com vocês. Essas aulas são diferentes, mas esse engajamento precisa continuar, tá certo? Então, um abraço para o pessoal do SEB, do Centro de Educação Monteiro Lobato, para o Centro Integrado de Educação Municipal, professor Joselito Falcão de Amorim. Não acabou ainda não, viu, gente? Fica aí! Também o colégio que foi municipalizado, Eduardo Frois da Mota, Ernestina Carneiro, Esilda Ramos de Souza, Monsenhor Mário Pessoa. Também tem as escolas municipais Adelice Cavalcante, Álvaro Pereira Boaventura. Um abraço aí especial para a escola municipal Ana Brandoa, que a Procatuxa é professora lá, ela é a mãe da Marília. Foi ela foi com ela que eu fiz o intermédio para convidar a Marília para estar aqui com a gente, né? Então, valeu, Catuxa, aí pela força. Também um abraço especial para a Escola Municipal Ana Maria Alves dos Santos, Antônio Alves Oliveira, Antônio Brandão de Souza, a Escola Municipal Chico Mendes, a Comendador Jonatas Teles de Carvalho, a Escola Municipal Crispiniano Ferreira da Silva, a Doutor Clóvis Ramos Lima, a Doutor Cobé Martins da Silva, a Escola Municipal Doutor João Duarte Guimarães, a Escola Municipal Faustino Dias Lima, a Geraldo Dias de Souza. Um abraço especial para a escola também municipal João Marinho Falcão,
que já trabalhei lá também. Escola Municipal José Tavares Carneiro, aí no campo, um abraço. Escola Municipal Maria Antônia Costa, a Otaviano Ferreira Campos, a professora Julieta Frutuoso de Araújo, a Escola Municipal 15 de Novembro e a Escola Municipal Rosa Maria Espridião Leite. Essas últimas também são do campo. Então, que bom ter vocês aqui conosco. Muito bom a gente poder compartilhar. Um abraço e continuem aí postando no chat, ó. Cadê o like e o emojizinho, né? Que é muito bom estar aqui com vocês, hein? Vamos ver. Posso revelar, gente, para a gente ver qual foi a nuvem de palavras que nós elaboramos? Essa foi uma nuvem de palavras colaborativa, coletiva e colaborativa. Todos vocês participaram, né? 338 pessoas. Vou aqui revelar. Tchan, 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 tchan. Vamos ver o que é que a gente está levando na nossa mochila da aula de hoje? Então, conhecimento, caderno, protagonismo, sabedoria, aprendizado, engajamento, motivação, determinação. Ó, tem umas palavras bem pequenininhas aqui. Compromisso, bacana. A juventude, a esperança, sim, sempre, né? Esperança de dias melhores, sempre. Deixa eu ver aqui mais. Os materiais escolares, atitude, muito conhecimento, né? E deixa eu ver aqui mais, compromisso, já falei. E que bom, gente, que bom que vocês estão levando tudo isso na mochila. Feliz. Ó, que mochila cheia, hein? Essa mochila tá cheia de coisas, né? Cheia de aprendizagens, cheia de saberes. E que bom que vocês estão podendo levar isso aí na mochila de vocês, tá bom? Vamos lá, que a gente agora ainda tem mais algumas coisinhas. Não acabamos por aqui ainda. Depois eu posso compartilhar também com a escola, né? A imagem desses... que a gente acabou de fazer, né? Do Word Cloud, ó. Do Word Cloud, a nuvem de palavras que a gente usou, o Mentimeter, vocês também podem utilizar. Ele é gratuito, né? Podem fazer. Tem inclusive o QR Code, ó, que vem junto também, tá bom? Então, para a gente relembrar, pode tirar Marília um pouquinho para Marília tomar uma aguinha. Daqui a pouco Marília retorna para dar o tchau, porque a gente já está finalizando praticamente, tá, Marília? Eu só vou para repassar com os estudantes alguns pontos que a gente precisa relembrar para essa semana, que são os challenges, os desafios para essa semana. Eles receberam atividades e aqui a gente vai fazer um challenge ao vivo para eles, tá? Olha só. Para eles engajarem também. Então, pode tirar a Marília rapidinho, gente, e coloca os slides, por favor. Marília, bebe água, mas Marília volta para dar o tchau de vocês. Não se preocupem. No Tec, pode ajudar aí, tirar Marília e colocar os slides, por favor. Para a gente poder ver o que, é que a gente ainda tem hoje, hein? Ainda temos aí uns 10 minutinhos antes de finalizar a nossa aula virtual. Bora no Tec! Enquanto isso, ó, gente, o like e os emojis aí. Continuem compartilhando o Instagram de vocês. Vamos lá. Não tá indo aqui. Enquanto não tá indo aqui, enquanto Marília não sai, deixa eu fazer na leitura. E aí a Marília também vai poder saber um pouquinho desse challenge que vocês vão estar vivenciando, tá? Então, relembrando que vocês receberam nessa semana uma atividade interdisciplinar. Então, vocês receberam na escola, né, essa atividade interdisciplinar. Coloca os slides, por favor, no Tec. E vocês irão estar utilizando, né, a semana para responder essas atividades. Né? Tá fazendo essas atividades que foram sugeridas, tá? A Secretaria de Educação enviou para as escolas uma sugestão de atividades dentro dessa temática da vida, né? A vida como
como papel fundamental, como o preponderante nesse momento, né? A valorização da vida como mais importante. E vocês receberam essa atividade interdisciplinar, certo? Então, vocês vão estar respondendo. Lá tem, ó, um momentinho do English Time, né? O English Time lá para vocês. E tem de outras disciplinas também, porque é uma atividade interdisciplinar. Então, cada disciplina passou uma atividade relacionada com esse tema da vida, da valorização pela vida. Então, os aluninhos, os estudantes do sexto e do sétimo ano tiveram lá duas propostas de English Time. A primeira, eu vou colar aqui, tá, gente? Vou pegar uma pesquinha aqui. Foi um jogo, eles vão estar elaborando, né? Um jogo com os... Vão estar participando, na verdade, de um jogo chamado Feelings Game, que é no World Wall, que é uma plataforma também que vocês podem criar de forma gratuita lá, jogos, certo? Então, lá vocês vão acessar esse Feelings Game, que é o quê? O jogo das emoções. E lá vocês vão descobrir palavras em inglês para expressar algumas emoções. Para quem não tem acesso à tecnologia, não tem acesso à internet, não tem como acessar esse jogo, não tem problema. Tem uma imagem lá com essas palavras, vocês podem estar buscando, pesquisar, né, esse significado do inglês para o português. Vocês podem usar o livro de vocês, quem está com o livro didático, o dicionário, ou até observar as imagens, porque a imagem, ela traz a identificação de que sentimento é esse, tá bom? E eu também, lá tem uma proposta para vocês criarem o próprio jogo de vocês. Então, vocês podem utilizar caixa de papelão, cartolina, papel, o que vocês tiverem em casa, né? Revistas, hidrocor, lápis de cor, o que vocês tiverem, vocês vão criar o próprio jogo de vocês. Então, vai ter esse momento autoral e vocês podem jogar em casa. Lá tem até uma sugestão de tabuleiro, mas vocês também podem criar o tabuleiro de vocês. Não se preocupem, tá? Então, vocês vão criar o Emotions Board, que é o tabuleiro das emoções, ok? Esse é para o sexto e sétimo ano, tá? Lá na atividade interdisciplinar. Para o oitavo e nono, tem uma proposta semelhante, né? Tem também um Feelings Game no World Wall, mas é um pouco mais complexo, porque os alunos do oitavo e do nono ano já tiveram outras aulas de inglês, né? Já participaram de outras aulas de inglês. Então, o vocabulário utilizado é um pouquinho mais complexo, mas dá para fazer tranquilo. Qualquer dúvida também pode utilizar o Google Tradutor para auxiliar. E quem não tiver acesso à internet, também tem a imagem para você poder traduzir, saber sobre o que aquele jogo está fazendo. Não vai ter interação online, mas tem como ter interação não presencial, offline, beleza? E para a autoria, vocês vão criar o quê? Uma versão criativa de músicas, porque não sei se vocês estão sabendo o que está rolando na mídia agora, é um novo ritmo musical chamado pop pandêmico. O que é isso, Pro? É um estilo musical, né? O pop, só que as letras das músicas trazem esse momento da pandemia. Então, fala sobre como foi difícil esse momento, os desafios, né, as emoções geradas nesse momento de pandemia, onde tivemos que ficar em casa, onde tivemos que evitar aglomeração, onde temos que ficar utilizando máscara, álcool, evitar também o contato com as pessoas. E isso virou música. Então, o que é que vocês vão fazer? Vocês podem criar a própria música de vocês ou podem criar outros estilos também, né, de gêneros textuais. Um podcast, um vídeo, um cartaz, que pode ser virtual ou não, um poema, um game, certo? E aí vocês podem usar tanto os meios materiais, né? Um cartaz, por exemplo, com a cartolina, com o papel que você tem em casa, até com a folha do caderno, o que você tiver. O que importa é vocês terem a autoria de vocês, né? Agirem enquanto protagonistas. Então, vocês vão criar, conforme a vontade de vocês, esses materiais e podem estar compartilhando com a Pro e com a escola, e também com a gente da Seduc. Pode estar marcando, tá, na Seduc, os links, né, da Seduc, as redes sociais da Seduc, o Instagram, pode marcar o Facebook, tá bom?
E aí vocês vão estar colocando essas informações e compartilhando essa produção de vocês que é autoral, que é protagonista, que é engajadora. Consegue aí colocar os slides no Tech? Tenta aí, por favor, querido. E a gente também tem um desafio do dia. Olha, esse challenge vai pegar fogo, hein? Bota aí um likezinho aí no chat, bota aí. Um aluno perguntou se é obrigatório. Gente, vai depender do que a escola de vocês trouxer, né? Porque pode ser que a escola não utilize esse material, pode ser que a escola tenha elaborado outro material. Foi um, como eu falei, foi uma sugestão. Não é obrigatório, mas para a gente poder exercer a nossa autoria, é importante a gente estar junto, estar colado, né? Estar fazendo esses desafios, estar fazendo as atividades para a gente aprender cada vez mais. Então, darkness não é obrigatório, mas o ideal é que vocês participem, tá bom? E a gente vai ter um challenge. E o challenge vai trazer o que Marília falou. Vocês podem criar um pôster ou no papel ou no Canva. Então, eu abri aqui rapidinho o Canva para mostrar a vocês. Pode ser também no vídeo, né? Vocês podem criar um vídeo, um TikTok, um podcast, um poema, um game ou qualquer tipo de expressão do que você entendeu como protagonismo estudantil. E aí, depois disso tudo, o que é que você entendeu como protagonismo estudantil? Você vai colocar lá, tá? E vai trazer também quais as expressões, quais os caminhos para essas ações de engajamento e de efetivação. Ou seja, como é que eu posso tornar isso real na minha vida, na comunidade escolar que eu faço parte, né? Marca as redes sociais da Seduc, envia para a escola, encaminha, reposta, para a gente poder conhecer você e conhecer também a sua autoria e o seu protagonismo. Então, deixa eu passar aqui para vocês verem que esse cartaz eu criei lá no Canva. Olha que legal como ele ficou. Vocês estão conseguindo ver aqui no cantinho da tela? Eu vou mostrar a vocês como é que a gente acessa lá o Canva, tá? Vou botar aqui, vou trocar aqui a apresentação. Eu vou mostrar para vocês como a gente acessa o Canva. Então, vocês vão ver, né, o Canva, quando vocês criarem uma senha, vocês podem vir aqui em criar um design, estão vendo? Que eu estou com a setinha, criar um design. Ou você pode abrir outros designs que já tenham sido criados. Olha aqui, cartaz, apresentação, post para o Instagram, animações para as redes sociais, um vídeo você pode criar através do Canva, um logotipo, o post para o Facebook, um infográfico, um convite, capa para o Facebook, cartão, panfleto, o que você quiser. Eu coloquei aqui, vou abrir aqui para vocês verem, eu criei aqui esse cartaz. Mas percebam que aqui na lateral, ó, gente, nós temos várias opções. Vocês podem buscar um template específico ou vocês podem utilizar os que já estão aqui. Cartaz sobre coronavírus, de cachorro perdido. Você modifica todas essas informações. Ó, volta ao trabalho, cartaz de evento, cartaz publicitário, escolar, com foto, como vocês quiserem. E aqui a lateral, vocês podem colocar os elementos. Então, por exemplo, nesse cartaz aqui que eu iniciei, né, falando sobre protagonismo estudantil, eu botei as palavras que para mim são destaque, que é o quê? Autoria, engajamento e o eu, porque tudo isso depende da minha participação, depende desse eu participar. E aqui tem várias imagens interessantes que a gente pode acrescentar, né? A gente pode colocar, por exemplo, alguns adesivos, ó. Ele aparece aqui na tela, estão vendo? Então, eu posso colocar aqui, né? Deixa eu ver o que mais que, para mim, eu vejo como protagonismo estudantil. Vou botar esse megafone aqui, porque indica que é a voz, que eu vou poder falar, eu vou poder dar voz àquilo que acredito. Então, vocês podem também modificar o tamanho, ó. Pode modificar o tamanho. E fazendo como se fosse uma colagem. Olha como é legal, gente, esse uso do Canva, que é Canva, www.canva.com. Percebam que algumas
alguns materiais é pago. E aí ele fica com essa tarjazinha. Tá vendo aqui com o nome Canva? Quando ele tá assim, porque ele é pago. Mas existem muitos outros gratuitos. Esses outros que eu tô colocando aí, gente, é tudo gratuito. Olha que legal que eu posso fazer. Eu posso colocar como ficar melhor para mim, ó, em cima desse eu. Eu posso trazer também aqui o globo, né, para mim. Essa autoria e esse engajamento, esse protagonismo perpassa pelo mundo como todo, né? Vou botar também, vou ter um menininho, vou botar aqui uma menininha também utilizando tablet. Então, vocês podem utilizar essa veia criativa e colocar como vocês quiserem. Podem, inclusive, ó, ajustar, virar, como ficar melhor para vocês. Olha só como ficou bem bonito aqui nosso cartaz. Estão vendo? Deixa eu apresentar aqui ele. Olha como ficou esse cartaz. Não ficou lindo? E ficou a minha cara, né? Ficou eu que fiz. Foi bem autoral. Mas vocês podem criar o de vocês, tá certo? Fiquem à vontade para criar o de vocês. Tá. Vou colocar aqui os nossos... os nossos slides, que ainda não finalizamos, ainda temos mais um pouquinho. A gente já está acabando, tá, gente? Você que já passou um pouquinho do horário. E aqui também tem algumas dicas de vídeos que vocês podem estar acessando depois no YouTube para refletir sobre esse posicionamento jovem, sobre esse posicionamento estudantil, de como você pode ser, né, o protagonista, como você pode agir dentro do seu contexto escolar, dentro da sua realidade, dentro do que você acredita. Então, a primeira dica e a primeira sugestão de vídeo é o rap Superação Jovem, né? É um, ó, a palavrinha em inglês aqui, rap, né? Que é o que rap? Vocês sabem o que é rap? Coloca aí no chat quem sabe o que é rap. Bora ver aí se tá todo mundo antenado o que é rap. Coloca aí no chat. Micaele disse que não sabe. Ana disse que não deu para ver. O que é rap? Coloca aí o que é rap. Antes de ir embora, não vai embora não, Liano. Espera um pouquinho. Isso, Tainá. Muito bem, Tainá. É um estilo de música, gente. E como essa música pode trazer essa representação dos jovens? Como você pode falar, trazer voz ao que você acredita, utilizando o rap, que é um estilo musical. Muito bem, parabéns, Tainá. Antônia também colocou, Lorena, né, uma galera aí, Carlos Eduardo, colocaram que é música. Francisco, isso, Francisco, é uma música que rima, muito bem. A segunda opção, né, e na verdade sugestão de vídeo para vocês refletirem, vocês podem ver o Stop Motion, que se chama A Maior Flor do Mundo, de José Saramago. Alguém sabe o que é stop motion? Vamos ver se vocês estão sabidos. Antes de acabar, a gente está acabando. Espera um pouquinho. Coloca aí no chat, o que é stop motion? Não, Isabelle, não era rap de feliz, não. Era rap de estilo musical. Mas rap de feliz existe também, mas não era aqui nesse contexto. E aí, gente, o que é para vocês stop motion? Alguém sabe dizer o que é stop motion? Tchan, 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 tchan. Quem souber, coloca aí no chat. Ninguém sabe? Eu vou dizer, então, que é stop motion. Stop motion, gente, é como se fosse um vídeo que você cria, mas você utiliza imagens que estão estáticas. Então, por exemplo, essa imagem aqui, Caminhos da Educação, ela tá parada, ela não tá se mexendo, é diferente de lá em cima, que tem assim, ó, o emoji pensando, refletindo, ali tá em movimento, mas o Caminhos da Educação não tá. Então, stop motion é quando você cria um vídeo utilizando imagens que não estão em movimento. Então, por exemplo, nesse caso mesmo desse vídeo A Maior Flor do Mundo, de José Saramago, é um livro, então pegaram as imagens dessas páginas do livro, né, e a pessoa que criou, ela vai montando essas imagens, né, que são estáticas,
para durante o vídeo ir contando essa história. Então, ela utiliza o áudio, ela utiliza, né, outros recursos para gerar um movimento, mas a imagem mesmo que é apresentada, ela é estática, ela é parada, ela não se movimenta, como esse Caminhos da Educação aqui, tá certo? Então, essas são duas sugestões para vocês assistirem, dois vídeos para vocês assistirem e refletirem sobre o protagonismo estudantil. E agora que terminou a aula, daqui a pouco Marília vem dar o tchau para a gente poder ir embora. O que, que eu vou fazer? Vocês vão reler tudo que vocês anotaram durante essa aula, né? Assistir novamente, se você quiser, pois essa aula live vai ficar salva aqui no canal do YouTube da Seduc. Você também deve ter recebido, como eu falei anteriormente, ou vai receber ainda, algumas atividades impressas da sua escola. Então, essas anotações da aula de hoje e de toda semana vão te ajudar nas respostas dessas atividades. Você ainda pode, se quiser e se puder, tirar uma foto assistindo essa live, aula, registrar esse momento, registrar a sua atividade, enviar para a escola poder repostar com a Seduc. Ou então você mesmo pode marcar a Seduc nas suas redes sociais e marcar a sua escola também. E, claro, relembrando os outros desafios. Segunda-feira teve um desafio sobre a saúde, terça-feira teve um desafio sobre sustentabilidade e hoje um desafio sobre protagonismo. Então, vocês têm que fazer todos esses desafios, hein? Não se esqueçam. E amanhã nós vamos ter mais um encontro, né? Falando sobre essa mesma ideia da vida como algo importante para ser mantida, né? Como a valorização. A palestra de amanhã vai ser com a convidada chamada Maura Evangelista, que é mestra em educação. Vamos ter como mediador do GCEF, que é o nosso grupo de currículo do ensino fundamental, a professora Railda Neves. Quem aí já foi aluno da ProRailda? A ProRailda também é professora do município. Então, ela vai estar aqui amanhã mediando com vocês esse momento. E o tema de amanhã vai ser Eu e o Outro para Além do Abraço. Vamos falar sobre esse momento, né? Desse abraço que a gente gostaria que acontecesse, mas como ele pode ser ressignificado, certo? Votos de saúde e paz para todos. Eu vou encerrar aqui os meus slides e eu vou chamar Marília para estar aqui novamente com a gente, para dar tchau para vocês, para a gente poder se despedir. Vou dando tchau novamente para todos os estudantes participantes desse encontro de hoje, né? O SEB, o Centro de Educação Monteiro Lobato, o Centro Integrado de Educação Municipal Professor Joselito Falcão de Amorim, algumas escolas municipalizadas como a Eduardo Froes da Mota, né? China Carneiro, Cilda Ramos de Souza, Monsenhor Mário Pessoa, as escolas municipais, a Delice Cavalcante, Álvaro Pereira Boaventura, Ana Brandoa, que a Procatuxa trabalha lá, né? Um abraço para a Procatuxa, para a Elisângela, que é a diretora da escola, Elânia, coordenadora, um abraço para vocês e para as outras colegas também lá da Ana Brandoa. Eu também trabalhei lá na Ana Brandoa e foi uma experiência incrível. A Escola Municipal Ana Maria Alves dos Santos, a Escola Municipal Antônio Alves de Oliveira, Antônio Brandão de Souza, a Escola Municipal Chico Mendes, Comendador Jonatas Teles de Carvalho, Crispiniano Ferreira da Silva, Dr. Clóvis Ramos Lima, Dr. Cober Martins da Silva, a Escola Municipal Dr. João Duarte Guimarães, a Faustino Dias Lima, a Escola Municipal Geraldo Dias de Souza, a Escola Municipal João Marinho Falcão, que foi a primeira escola que eu comecei a trabalhar aqui no município. Um abraço especial para Ilka, Gilza, Girlene, que não está mais lá, mas está aposentada, mas também na época foi a diretora do coração, para as colegas lá do João Marinho, que estão lá e também que às vezes estão em outras escolas, né? Tem colegas de lá que eu levo até hoje no coração. A Escola Municipal José Tavares Carneiro, Maria Antônia Costa, Otaviano Ferreira Campos, a Escola Municipal Professora Julieta Frutuoso de Araújo, 15 de novembro, e Rosa Maria Espiridião Leite. Então, um abraço para vocês todos, né? Deixa eu mostrar aqui a plaquinha do goodbye, né? Do goodbye para todo mundo. Cadê Marília?
Chegou Marília. Coloca Marília aí, gente, para poder ela dar também tchau para a galera. Oi, gente. Agradecer pelo convite. Foi um prazer passar essa manhã aqui com vocês, né? Falando de um assunto que é tão importante. Agradecer o carinho também, estava aqui acompanhando o chat, tá bom? Muitos emojis, muito aprendizado, muita gente participando. Fiquei muito feliz mesmo com o convite. Espero que tenhamos, né, outras oportunidades para a gente estar falando de outros assuntos. E foi um prazer. Fiquei muito, muito, muito feliz de estar aqui com vocês. Obrigada, obrigada. Isso, obrigada, Marília, aí pelas suas palavras, né? Você trouxe bastante informação, foi algo bem descontraído, bem legal. Valeu. E bye-bye para todo mundo aí. Coloquem aí no chat goodbye, ou então só bye-bye, pode ser também, né? Que o nosso English time is over. Acabou. Acabou a nossa aula virtual e até amanhã. Bye-bye, everyone. Tchau, tchau, alunos, estudantes. Bye-bye.